É o nosso primeiro dia aqui nos parques do Mojave, deserto do Mojave. Nós estamos hospedados na cidade de Mojave também. E agora nós acordamos 6 horas da manhã para fazer as fotos e caminhar sem ter o sol muito forte. E nós estamos indo para um lugar que chama Dead Horse, é Cavalo Morto, que é um ponto de turismo aqui de vista maravilhoso. Vocês podem ver lá no fundo, está amanhecendo e eu vou fazer uma foto aqui agora. Não tive nem tempo de gravar porque a luz estava espetacular, nós tínhamos poucos minutos para poder fazer as fotos, mas eu queria ter mostrado para vocês. Agora a luz já vai um pouquinho mais alta, mas ainda dá para vocês verem a beleza que está, os raios de sol saindo por trás das nuvens e o vale aqui, que é o Dead Horse, né? Que é o cavalo morto. Olha aí, vocês verem que coisa linda. Eu fiquei eufórico aqui, comecei a gritar, comecei a ficar feliz, porque não é qualquer momento que a gente pode ver um lugar desse, ainda mais conseguir uma foto que, como eu consegui aqui, que foi muito linda. Espero que vocês gostem também. Agora nós estamos aqui curtindo a manhãzinha, esperando que possamos fazer mais fotos ainda hoje, nesse lugar maravilhoso. Na maioria dos lugares que a gente vai, não tem sinalização, não existe organização, tipo Serra da Canastra, etc. E a gente fica lá de bobeira, andando que nem palhaço, perdendo tempo. E ainda depois o pessoal fala, nós temos que valorizar as coisas da terra. Claro, sou o primeiro a valorizar. Só que valorizar aquilo que tem valor e aquilo que merece. Beleza natural, 10. Organização, zelo, preocupação com as pessoas, 0. Infelizmente. Temos muito que evoluir, muito que aprender. E aqui segue o caminho para você fazer o passeio. Olha aí o... Continuo aqui no Dead Horse, tem tudo mureta para proteger, piso bom para você caminhar, tudo sinalizado, você paga 10 dólares por pessoa para entrar, mas são bem gastos os 10 dólares, porque você tem, olha aqui, até asfalto aqui, passar para poder você, o pessoal caminhar aqui e fazer uma caminhada. E tudo mais. Estamos chegando aqui num ponto. Vai ver aqui, ó.